rápido. Tem alguma pontuação pra eu bater? Alguém já foi muito bem? Ou... Fluminense de 2008 ou Fluminense de 2023? Fluminense de 2023, que vai chegar mais longe de 2008. Esse vai conseguir coisas muito maiores. Washington ou Cano? Porra! O Giamancano já tá num coração, né? Um espaço grande, mas o Washington ganhou o brasileiro, ainda fica com o coração valente. Ganso ou Conca? Tô com Conquinha. Muita gente não perdoa porque ele jogou lá do outro lado, mas ele só passou. Você acha que se ele não tivesse ido, tinha uma estátua dele hoje no Flu? Boa parte daquele time ali de 2008 ficou perto de ter estátua. Faltou um pouquinho pra consagração máxima. Faltou carimbar. Faltou. Ou Gabigol? Porra, sei lá. Se pintar no Brasil, Polícia Federal veta ele e o Héctor Baldassi, ladrão safado. Flamengo ou Vasco? Vasco. Futebol carioca ou paulista? Futebol carioca, né? Claro, porra. Se você pudesse resgatar um jogador do Flusão que já aposentou pra jogar nesse time? Conca de 2010. Sai o Keno. Keno tá amassando um pouquinho. É, mas ele é bola, hein, velho? É, ainda não decolou. É.